certeza. Eloy, tá frenético. Mas o Cotalo conseguiu um módulo de rede. Eu tô tentando entrar. Isso aí. A gente já tá quase na torre. São vocês causando toda essa confusão. O bichinho da Tilda. Silence, Zenith's vindo aí. Tire os escudos deles, por favor. Ativando a... Não se mexa. Que perda de tempo. Somos invencíveis. Sei. Vocês não passam de vermes entrando pelas rachaduras do porão. Silence. Um momento mais. Mas talvez vocês vivam, caso entreguem a ti. Eu acho que ficou claro que ela abdicou da parte dela na nossa operação. Para sempre. Ah, pronto. Não? Nadinha? Ok. Muito bem, pessoal. Fogo neles! Era pra ficarmos com medo? Quê? Para poder preparar a nave e decolar. Então ele vai poder levar a Beta e a Gaia em órbita para a Odisseia, bem longe de nós. Temos que passar por ali. Não vejo outra opção. Então vamos abrir caminho. Pronto? Eu cuido do Gerard. Preciso chegar no alto da torre e libertar a Beta. Eloy, nossa! Se apressar! Eu tô quase dentro da rede! Só... faz o melhor que puder. Tá, um elevador. Interessante. Não preciso.
te eliminar. Acredite, você não sabe do que tá falando. Uma luta cara a cara. Viu essa, né? Vou acabar com você. Uma boa briga. Tchau, queridinha. Mas tudo que é bom dura pouco. Não é verdade, Zequinha? Oh, ele não pode me pegar. Você não é nada do seu escudo, né? Acerta logo! Eloy tá ouvindo! Tudo indo aí pra ajudar! Só preciso descobrir como entrar! Fim da linha pra você. Do treino já acabou. Eu queria que não tivesse terminado esse jeito. Já falta pouco. Você precisa disso. Você quer. Agora eu te peguei. Toma essa!
Agora sim, a festa começou, certo? Você tá bem? Eu vou ficar com o Tom. Vá. Salve sua irmã. Vamos ver do quarto com os outros. Quase exterminaram uns aos outros. O que foi isso? Eloy, o Gerard ativou a salvaguarda de autodestruição na matriz de pressão. Ele está assumindo o controle de vários sistemas. Incluindo o elevador? Temo que sim. Ele restringiu o acesso ao topo. Você vai precisar escalar a partir de lá. Preciso ir. Quase consegui pegá-lo. Tilda e o Gerard, então. Eloy, ainda tá aí? Ouça, eu entrei na rede, mas fui só por um instante antes de ser bloqueada. Achei um monte de planos de voo e trajetórias. Como se os Inits planejassem partir da Terra. Isso não faz sentido. Eu sei. E tem mais. Os arquivos que achei fazem muitas referências a algo chamado Nemesis. Seja o que for, os Inits têm medo. Alva. Alva! O que está acontecendo aqui? Talvez a Beta possa me explicar. Se ela estiver bem. Você tá bem? Olha, eu sei que não tá fácil pra você, mas precisa me ajudar a acessar a rede dos Inits. Preciso ver os arquivos deles. Alguma referência ao termo Nemesis. Ok. Vamos ali. Os sistemas caíram em toda a base. Sendo assim, não vai ser difícil pra... Nemesis. Aqui.
Tem alguma coisa no espaço. Ela está seguindo os Zeniths para a Terra. Olha, vetores de fuga. A Alva tentou me alertar sobre isso. Os Zeniths não planejam ficar aqui. É alguma espécie de máquina. Ou um enxame delas. A assinatura energética é astronômica. Eloy, acho que não foi um desastre natural que destruiu a colônia Zenith em Sirius. Foi essa coisa. A Terra não é um novo lar. É só uma parada. Estão fugindo. Vocês andam ocupadas. E você anda mentindo. Nêmesis, o que é isso? Somos nós. As mentes da Far Zenith. Ou suas cópias corrompidas. Vivendo em Sirius, alguns colegas meus queriam muito mais que a imortalidade física. E eles queriam transcendência digital. Uma forma de enviar a mente a qualquer ser, orgânico ou mecânico. Nêmesis foi um experimento em busca desse fim. Abandonado, mas nunca extinto. Um imenso catálogo de nossas memórias, emoções e preconceitos se infectando. E ele destruiu sua colônia? Notamos que era senciente apenas quando escapou do confinamento. Ele tinha o que precisava das nossas memórias. Protocolos de segurança, especificações, senhas mestras. Ele hackeou tudo antes que percebêssemos. Então invadiu as instalações de impressão para assumir a forma de máquina que desejasse e nos exterminar. Por quê? Imagine ser aprisionada sozinha por décadas com apenas ecos doentios e megalomaníacos como companhia. Ele odeia ter sido abandonado naquela prisão. Agora que está livre, ele fará de tudo para nos destruir, incluindo impedir de criarmos um lar na Terra. O sinal de extinção que acordou o Hades. Não foram vocês. Nêmesis fez isso. Finalmente você percebeu. E quando isso falhou, ele partiu de Sirius para acabar com tudo ele mesmo. Por isso nós vamos fugir para um planeta na órbita de uma estrela qualquer onde ele não consiga nos achar. Com a Gaia, para poderem criar um novo mundo. Esse é o plano. Ainda é. A Terra vai acabar, Eloy. Nêmesis não vai permitir que nenhuma forma de vida floresça nela. Mas o sonho da Elizabeth viverá. Virá comigo para as estrelas. E com a Gaia criaremos um novo mundo. Juntas. Onde aquela monstruosidade não nos achará. O quê? Não. Amei a Elizabeth. Mais do que entenderia. Eu a abandonei para que morresse com o resto da humanidade. Um pecado que me atormenta há um milênio. Agora ela está aqui novamente. Não uma cópia inferior, mas sem dúvida, sua melhor versão. Eu não estou pedindo. Você vai me acompanhar. Isso pode parecer cruel, mas vai me perdoar em alguns séculos. Não pode me obrigar, Tilda. Seu escudo se foi. Eu tenho algo superior. Espectro Prime, venha! Se protege! Corre pra fora! Desista, Eloy. Eu vou vencer. Não! Eu já ouvi isso antes. Por que será que você está se segurando? Melhor eu precisar ligar.
usar essa blindagem toda para causar algum dano. A idade da pedra contra a tecnologia. Vai funcionar, Tilda! Desista agora!